Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô aqui pra gravar mais uma playlist, mas essa é super especial, sabe por quê? Eu vim aqui relembrar os velhos tempos. Quem me conhece, meus amigos mais próximos, sabe que eu sempre fui apaixonada por country music. E aí eu decidi trazer uma playlist de country, óbvio, pra relembrar os velhos tempos e também pra tirar o meu chapéu. Olha, que faz tantos anos que eu não uso, que eu nem lembrava que eu tinha. Tava guardado em cima do guarda-roupa, gente. Olha isso. Tá? Isso aqui é meu. Não peguei emprestado de ninguém. Tá? É meu mesmo. E vamos lá pra essa playlist, pra esse vídeo não ficar muito longo. Se você não me segue lá, se você não segue as playlists, segue, porque eu sempre tô adicionando música nova, quando eu escuto alguma música que eu gosto. Então eu sempre tô atualizando lá, tá bom? Então não deixe de me seguir, vou deixar o link aqui embaixo. A primeira música que eu vou tocar aqui pra vocês é da Dixie Chicks. Eu adoro essa banda, é uma banda só de mulher. São três mulheres, elas são maravilhosas, eu gosto muito das músicas dela. Elas têm uma música mais linda que a outra. E eu sempre vou deixar aí as informações das músicas pra vocês, então vamos lá. Segunda música não podia faltar na minha playlist, que é da maravilhosa Shania. Quem é das antigas sabe que a Shania, putz, na época estourou. E nos bailes só dava Shania, Shania, Shania. E, meu, era demais. Era muito legal mesmo. E quando eu tocava a Shania, todo mundo corria pra dançar, dançar passinho. Era muito legal. Não podia faltar na minha playlist, né? Então vamos lá. Let's go, girls. A música que eu vou tocar pra vocês é da Taylor Swift. Pra quem não sabe, a Taylor, ela antes, quando ela começou com a carreira dela, ela cantava country music. E eu sempre gostei das músicas dela, agora também gosto, gosto do estilo dela. Ela mudou, lógico, mas eu gosto bastante do estilo dela. E essa é a música, é You Belong With Me. Bom, eu às vezes falo o nome da música, às vezes não falo, não liga não, tá, gente? Sou meio maluca mesmo, mas vamos lá pra música. Gente, a próxima música é do Alan Jackson. Essa era uma música que bombava também demais na balada, uma música super agitada. Todo mundo gostava muito de dançar essa música e acho que se você é das antigas, você vai lembrar. Acho que essa playlist aqui é pra gente que já tá meio velhinho, viu? Fica a dica aí. Essa próxima música é uma música mais lentinha, country mais lento, mas como vocês já sabem que eu adoro uma música da sofrência, então na minha playlist tem várias músicas lentas. Uma música também, uma música que sempre fazia bastante sucesso na balada, uma música que era mais agitada mesmo, era pra dançar passinho, e o nome é My Maria. É bem, bem legalzinha essa música. A próxima música também é uma musiquinha que também mais agitada, assim, mas... E a próxima música é uma música da Dixie Chic novamente, porque eu já falei, eu adoro as músicas delas. Ela tem uma que toca violino, é a coisa mais linda, gente, é maravilhoso.
Vale a pena, se você gosta desse estilo de música, vale a pena você conhecer se você ainda não conhece. E aí eu vou tocar mais uma delas. Último, gente, pra fechar essa playlist, eu trouxe mais uma da Shania, e essa, ó, essa é do Arco da Velha, ó, é antigona mesmo, não cortem os pulsos, mas eu acho que você vai com certeza conhecer essa música. Gente, então é isso. Essa foi a minha playlist de country music. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aqui nos comentários se vocês gostaram. Também me deixem saber se vocês querem alguma outra playlist. Se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, é muito importante eu saber para poder fazer outras coisas, o que vocês querem ver. Isso é muito importante, esse feedback é muito importante. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, isso ajuda bastante a divulgar o meu canal. Eu fico muito feliz que vocês tenham assistido o vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau.